Fala aí, turma, beleza? Aqui é o Tito com mais um vídeo para vocês, nosso canal pessoal. Nesse vídeo estou com uma cadeira aqui em cima da nossa mesa porque a Gandias mandou aqui para nós essa cadeira. Bom, será que eu chamo isso de gamer? Não tem muita pegada gamer, ela é mais sóbria, mas é uma cadeira bem legal e, se eu não me engano, ela é de tecido, que é muito bom aqui para minha região porque é muito quente. Eu vou tirar da caixa, vou fazer a montagem e no final do vídeo eu passo as impressões para vocês. Se eu encontrar essa cadeira para compra, eu deixo para vocês um link na descrição. Se vocês comprarem qualquer peça pelos nossos links de todos os nossos vídeos do canal, vocês ajudam diretamente o meu trabalho aqui a continuar, tá bom? Bem, vamos nessa então. Ah, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda esse vídeo para os seus amigos aí para dar aquela fortalecida. Vamos tirar aqui. Quando eu começar a montagem, vou mostrar para vocês só o começo aqui. Quando eu começar a montagem, eu vou fazer no time-lapse. Então vocês vão ver isso aí bem acelerado e de repente já vai estar tudo montado naquele passe de mágica. Para você que ainda não comprou esse tipo de cadeira diferente, se você está preocupado sobre como é difícil ou não é difícil montar, eu digo a vocês que não é difícil. O primeiro contato ele é sempre divertido e interessante. Pode ser que você gaste aproximadamente uns 30, quem sabe 40 minutos montando a sua cadeira. Só precisa seguir mesmo o manual, porque todas as instruções estão lá, tá? A caixa tá um pouquinho detonada, né? Eu acho que foi isso aí no transporte, mas aqui dentro tá tudo muito bem embalado. Então eu não acredito que vá ter algum tipo de problema. Vou colocar essa faca pra cá. Aqui nós já encontramos o pé da cadeira. Esse cara, bom, vou pegar a faca aqui de volta, né, turma? Porque o certo é já ir tirando essas coisas, né? Pra deixar tudo livre. Eu vou colocar no chão, né? E depois a gente só vem aí fazendo a montagem. Porque aqui é bem simples, né? Aqui a gente vai vir, vai colocar o amortecedor. Então, bem tranquilo isso daí. Depois as rodinhas, ó. Parece uma estrela isso aqui. Eu vou deixar ele aqui já no chão, né? Começar a me organizar. Ó o kitzinho de parafuso. Ó o kitzinho aqui de parafuso. Legal, né? Vem tudo bem separadinho. Tem a chave Allen para você poder fazer essa montagem. Não tem muito segredo, mas mesmo assim, é claro, ó, vem o manual. Eu vou deixar ele por aqui, porque se por acaso eu não souber fazer alguma coisa, eu consulto o manual aí e já era. Aqui está, então, a base do assento da cadeira. Nós também vamos utilizar. Então, claro, né? Vou deixar aqui. Isso aí vem bem depois. Colocando essa bagunça um pouco aqui pro canto. Aqui, ó, olha, nossa, que bonita a cadeira, cara. Quero mostrar esse encosto aí pra vocês, porque me surpreendeu aqui já, hein? Rapaz, tá, aqui seria da base. Eu vou tentar pegar esse encosto pra mostrar ele pra vocês, mas é uma bonita. É bonito. Tecido, turma. É uma pegada bem bonita, bem diferente, viu? Será que aqui tem um durex embaixo? Provavelmente tem um durex aqui embaixo. Deixa eu tirar aqui, então. Tecido no calor é melhor. E a tendência é demorar muito até acontecer alguma coisa com tecido, né? Por mais que a gente, de repente, tenha um ar-condicionado aí, uma coisa, a gente acaba suando bastante. Então esse aqui é o encosto. Bonito, né? Essa almofadinha aqui não é fixa, ela é removível, legal. Muito bom. Cheirinho bom. Muito bom. Deixar o encosto aqui. Aqui está o assento. Ah, tem também, ó, uma almofadinha para lombar. Para você que vai comprar uma cadeira dessa, ou de repente já tem e não está usando a almofadinha da lombar, faz diferença, viu? Pelo menos se você tiver mais de 30 anos de idade, ou tá ali nos 28, 29, começou a sentir alguma coisa estranha. Começa a sentir desconforto. Vou tirar aqui, ó. Ah, um durex muito grande, eu vou cortar com a faca, porque senão não dá. Aê! Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui o assento, então. Quando for começar a montagem, vocês vão ver tudo no passe de mágica. O assento, ó, bem bonito, né? O encosto vai aqui, bem legal, tá? Deixa eu ir juntando as peças. O que mais nós temos aqui? Nós temos os bracinhos. Os bracinhos, é claro, são bons. Tem aquelas regulagens em cima, abaixo, frente para trás, né? Bem bom. Aqui foi o primeiro, vamos pegar o segundo. Pega um taquinho, uma espuma azul. Olha o bracinho. Legal, né? Vamos lá. Deixa eu colocar ele aqui.
que mais? Rodinhas, acabamentos e amortecedor. Acabamento lateral, 5 rodinhas e amortecedor, que sempre vem numa caixinha assim. Legal. Vou deixar essas coisas aqui, vou me organizar e vocês vão começar a ver essa montagem, hein? Naquele efeito de time-lapse. Bem, turma, é isso. A cadeira tá aqui montada. No finalzinho do timelapse, vocês viram que eu peguei manual e fui dar uma olhadinha nos parafusos que sobraram, mas eu acho que é sobressalente mesmo, porque não tem nem onde colocar isso daí. Deixa eu só pegar aqui. Falando nisso, ó, o arrastar das rodinhas é bom, suave. Almofadinha, né? Porque a lombarzinha aqui já, né? Precisa desse apoio. E é basicamente isso. Claro que essa é uma cadeira que... ela tem todos aqueles ajustes bons, né? Seria aqui para cima ou para baixo, para os lados aqui do bracinho, né? Não tem para frente e para trás, mas tem para os lados. E tem, é claro, né? A inclinação. Vamos ver o quanto que ela inclina? Só para a gente ficar sabendo mesmo. Inclina bastante, né? Quase deita. Quase deita, né? Da parte do conforto tá bom, mas não dá para usar sem a almofadinha da lombar, pelo menos pra mim, né? Que já tô aí com as costas um pouco cansado, né? A gente trabalha muitas horas no computador, é um pouquinho complicado. É isso então, tá? Diz aí pra mim o que, que vocês acharam. Inclusive, eu achei que essa cor aqui, cinza, combina bastante aqui com o cenário. Eu vou ficando por aqui. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda esse vídeo pros seus amigos e a gente se vê numa próxima. Um grande abraço e até mais!